prende o maior traficante da Asa Norte. Quem tem o detalhe, a informação é... Dionísio Freitas, muito boa tarde a você. Boa tarde, Henrique. Boa tarde, quem está acompanhando o Balanço Geral. É isso mesmo. E quem deu a dica, Henrique, para conseguir prender esse acusado foi o próprio Luiz Felipe, esse homem que você vai ver aí na imagem. Ele que tem 33 anos de idade e foi considerado, assim como você falou, um dos maiores traficantes aqui da Asa Norte. O Luiz Felipe é esse daí que você vê na imagem. Por que que eu digo que ele deu a pista para a polícia para a prisão dele? Porque quando a viatura da Polícia Militar passava ali pela quadra 704 da Asa Norte, o Felipe começou a ter um comportamento diferente. Os policiais acharam aquele comportamento um tanto quanto estranho, ele estava bastante nervoso. Ao se aproximar da viatura, os policiais fizeram a abordagem e descobriram com ele, Henrique, algumas drogas, um material esverdeado que provavelmente é maconha e dinheiro. Aí os policiais fizeram a abordagem, começaram a fazer aí um pequeno interrogatório e quem conta os detalhes dessa história pra gente é o Tenente Cerqueira, que é o subcomandante da primeira companhia aqui na Asa Norte, e explica pra gente melhor. Foi mais ou menos isso, né, Tenente? Ele mesmo deu a pista pra abordagem e quando a polícia fechou o cerco, encontrou um grande material na casa dele. Explica pra gente como foi. Boa tarde, muito obrigado pela participação. Boa tarde a todos os telespectadores, boa tarde. Foi exatamente dessa forma. Pelo fato de ser já um traficante conhecido, ao se aproximar da guarnição do grupo tático, né, da Asa Norte, ele demonstrou certo nervosismo e decidiram ser feita a abordagem. Foi encontrada uma pequena quantidade, aparentemente, como maconha, e nesse momento da abordagem, o telefone do mesmo não parava de tocar. O tempo inteiro, recebendo diversas mensagens. Foi solicitada a permissão para verificação e foi constatado nessas mensagens que era realmente solicitação para venda de drogas, né? Que ele realmente vendia e foi dessa forma, foi autorizado posteriormente a entrada na casa do mesmo e foi apreendido uma grande quantidade de entorpecentes, né? Esse material que a gente vai ver na imagem daqui a pouquinho. Segura aí a imagem, se puder, para que a gente consiga explicar o que é que tinha na casa dele. Tinha um pé, uma planta, um pé de maconha com 1 metro de altura, mas não era só isso? Não, foi apreendido também juntamente mais de 3 quilos de maconha, mais de 1 quilo de haxixe, 50 gramas de cocaína, 34 comprimidos de êxtase e 10 micropontos de LSD. Uma grande apreensão. Agradecer e parabenizar o trabalho feito pela Polícia Militar. Agradecer a participação aqui no nosso link ao vivo. E é isso, Henrique. Os policiais conseguiram identificar o comportamento estranho de Luiz Felipe, conseguiram encontrar todo esse material com ele e ele vai passar pelo menos o final de semana. E a gente espera que fique mais tempo dentro da cadeia para ver se ele consegue deixar de praticar esse tipo de situação aqui pela